Olá galera do nosso canal JCK, mais uma vez, Jaderson da JCK aqui. Nós estamos hoje aqui com o Voyage 1.0. Tá ali, ó. Nosso famoso motor EA111, um dos mais famosos do Brasil. E a gente vai fazer um servicinho aqui que é o seguinte: vamos tirar a bomba de óleo, vamos trocar a bomba de óleo. O carro tá com um barulhinhozinho esquisito na área da correia dentada. E a gente testou, pelos testes que nós fizemos aqui, chegamos à conclusão que o barulho tá vindo ali da região da bomba de óleo. E aí a gente vai trabalhar aqui para ter acesso a essa bomba de óleo, certo? Aí aqui a gente já tirou o para-barro, que é a parte mais fácil. Tiramos já as correias de acessórios, né? Aqui está a nossa polia. As correias de acessórios pegam aqui. Tiramos o parafusinho Allen 6 daqui. Retiramos as correias de acessório para a gente ter acesso aí ao restante. E agora vamos para o próximo passo. Aí tiramos os parafusinhos 10 aqui da carenagem e mais um aqui no meio da carenagem. E aí soltamos a carenagem da correia dentada. Aí estamos com acesso agora à correia dentada. Agora nós vamos botar o carro no ponto e vamos tirar. E vamos tirar aí a correia dentada, certo? O ponto aí da dentada embaixo, ó, que a gente chama de posição 2V. Aqui na polia, esses dentes são normais, estão vendo? Já aqui, ó, esse aqui é chanfrado. Esse chanfrado aqui nessa viga aqui, posição 2V, certo? É só dar uma ajeitadinha melhor aqui. Para ficar perfeito. Aquele dente ali um pouquinho mais chanfrado, naquela segunda viga ali, que a gente chama de posição 2V, certo? A parte de baixo está no ponto. Vamos ver agora a parte de cima. Aqui não vai dar para ver direito, na parte de cima, mas a gente tem uma bolinha aqui, ó, pequenininha. Quando vocês estiverem fazendo ou vendo alguém fazer, vai dar para ver melhor. Tem uma bolinha ali, ó, certo? E dali de dentro da correia dentada sai um pininho. Então essa bolinha fica na reta do pininho da correia dentada. Isso aí é o ponto exato de sincronismo dessa correia dentada, certo? Aí agora vamos retirá-la. Carro no ponto, em cima e embaixo, vamos retirá-la, certo? Com a ajuda da pneumática, tiramos essa polia aqui, ó, certo? Tiramos essa polia e agora temos acesso à bomba de óleo. Essa daqui, essa região aqui. A gente vai estar arriando o óleo e retirando o nosso cárter para a gente ter acesso aí à bomba de óleo e retirá-la, beleza? Então, para a gente retirar o nosso cárter, soltamos aqui, ó, a descarga. Tem 3 parafusinhos aqui na descarga, geralmente 16 esses parafusinhos. E esse suportezinho aqui são 2 13zinhos, certo? Tiramos os parafusos então da descarga, vamos arriá-la. Soltamos aqui a tomada da sonda lâmina, a sonda lâmina pós-catalisador. Soltamos esses parafusos, vamos arriar a descarga para ter acesso livre aqui ao nosso cárter do motor, certo? Pronto, descarga fora do caminho.
Agora vamos soltar os parafusinhos aqui 10 e liberar o kart, certo? Pra gente ter acesso aqui à nossa bomba de óleo e retirá-la e fazer a troca. Então, sem o cárter, o motor é assim, certo? Parte de baixo do motor. Sem a bomba de óleo, certo? E já estamos sem o nosso cárter. Agora estamos fazendo a limpeza dessas estruturas aqui, ó. Fazendo uma limpeza legal, passando um pouco de desengordurante, descarbonizante, para fazer a montagem tanto da bomba de óleo quanto do nosso kart, certo? A limpeza feita, o pescador de óleo devidamente instalado, já certinho. Bomba de óleo nova já no lugar, certo? Devidamente instalada, da melhor maneira, certo? E aí agora o cárter já está preparado, limpo, e vamos instalar o cárter no lugar. E depois o carro pronto e funcionando, certo? E aí, meus amigos, mais uma vez de volta aqui, ó. O cárter devidamente instalado, a descarga também já no lugar, com o seu suporte certinho. Falta só ligar a sonda aqui, beleza? E aí já viemos aqui, ó, colocamos também a correia dentada, certo? Carro no ponto de sincronismo direitinho. Agora é só seguir o restante da montagem e botar o carro para funcionar, pra gente ver se resolveu o nosso problema, beleza? Bom, meus amigos do canal, companheiros aí, carro devidamente montado, parte de baixo já filmei, tá tudo certinho. Aqui em cima só falta botar a proteção da correia dentada e logo em seguida deixar mais um tempinho aí de cura aí pro nosso silicone e virar o carro para fazer o teste, certo? O problema desse carro era um barulho feio na região ali da bomba de óleo. Então investigamos tudo, vimos o motor todo e não achamos defeito, certo? E vimos que possivelmente o barulho estava ali na região da bomba de óleo, beleza? Em uma das suas engrenagens ali que pega no nosso eixo virabrequim. Então aí foi trocada a bomba de óleo e agora é funcionar o carro e ver como ele vai se comportar, certo? Ver como ele vai se comportar, ver se o barulho vai sumir. Sumindo o barulho aí é bingo, beleza? Como havia dito, funcionando perfeitamente, sem barulho nenhum, certo? Problema solucionado com a troca da bomba de óleo. Vamos aqui agora no interior do nosso veículo, dar uma boa acelerada para a gente ouvir o barulho. Eu sei que o barulho não é fiel, não dá para ouvir 100% e no áudio chega meio esquisito. Mas o barulho que estava fazendo era alto pra caramba e dava para ouvir de longe. E graças a Deus não tô ouvindo mais, certo? Problema solucionado com a troca da bomba de óleo, beleza? Muito obrigado aí por nos acompanhar até aqui, né? E aguardo vocês aí num próximo vídeo, beleza?